Amigos e amigas da Nova TV Canal 14, telespectador tem imagens do nosso Raul Matsuyama, no centro de Nova Friburgo, já já irá falar a respeito dessa ocorrência. Agora sim, Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi, uma situação que causou bastante pânico e surpresa aqui no centro da cidade envolve a atitude de um indivíduo que usava uma máscara e uma faca e ele acabou cometendo, né, um crime dentro do município, mais precisamente na rua Marques de Braga. Existe uma casa lotérica nessa rua, Marconi, e aparentemente duas funcionárias, quando tencionavam abrir o estabelecimento comercial, como fazem todos os dias, foram surpreendidas por um indivíduo, né, portando uma faca que fez com que as mesmas permitissem a entrada dentro do estabelecimento desse indivíduo, que roubou uma determinada quantia em dinheiro do mesmo. É importante explicitar ao telespectador da Nova TV a questão da audácia desse criminoso. Ele colocou um capuz no rosto, quer dizer, estava encapuzado, com uma faca na mão, rendeu as duas funcionárias da casa lotérica. Ao ingressar no interior, levou cerca de R$1.000. A lotérica estava abrindo isso pela manhã em nosso município. É importante explicitar, Raul Matsuyama, a todos os empresários que tomem o máximo de atenção no momento de abrir e também de fechar o estabelecimento comercial. Nós tivemos um rapaz, um empresário, na rua McNível, em que ele, ao abrir o comércio, ele foi lavar a calçada e, de repente, ele foi atacado por um morador de rua com um punhal, acabou atingindo o coração do jovem, tirando a vida dele. Nós não sabemos se esse criminoso que atentou contra essa casa lotérica, ele de fato é um criminoso que vive do roubo ou se é um morador de rua e tentou, entre aspas, a sorte no sentido de praticar esse roubo com uma faca. Porque, em tese, se fosse um criminoso, vamos dizer assim, um profissional, ele estaria com uma arma de fogo, e não uma arma branca, Raul Matsuyama. Afirmativo, Marconi. E quem puder ajudar na identificação desse indivíduo que assaltou a casa lotérica com um capuz, capuzado, ligue para a Polícia Militar 190. De qualquer forma, aos comerciantes, fica o aviso, fica a cautela, porque um indivíduo em pleno centro de Nova Friburgo, em pleno coração de nossa cidade, conseguir assaltar com uma faca, uma arma branca, uma casa lotérica e sair impune até o momento, realmente nos preocupa. Daí a necessidade da população contribuir com informações a fim de localizar esse criminoso, Raul Matsuyama. Com certeza, Marconi, ajudar sempre as nossas polícias, tanto civis e militares, e também aquela situação, né, estar sempre atento, como você colocou a princípio, no dia a dia, porque qualquer descuido pode se tornar aí um momento aí de muita tristeza e até de perda material. Telespectador, então, acompanhou essa matéria pela Nova TV Canal 14. Lembramos que o nosso telefone é 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.